Vai não vai mais não, olha o não tanto vai. De gente! Olha o tanto de gente! Vai não vai mais não! Ai Jesus Cristo! Ai Jesus Cristo! Não aguento mais gritar não! Tu vai gritar. Ai, acabou, agora ela vai banhar. Agora vai tomar banho. Agora acabou. Ai, não aguento mais. Depois você nem sente mais. Agora não, vai. Agora ela vem aqui a mão. Ela vem aqui a mão, não um minuto. Agora acabou. Infelizmente acabou. Acabou. Ó, chutinho, ó. Nós, macaco. Já era. Acabou.